Queridas amigas, queridos amigos, que Deus seja conosco e nos envolva na sua paz, na sua proteção. Os lexicógrafos, especialistas na etimologia das palavras, asseveram que o conceito conhecido como lei, o vocábulo lei, tem uma série de acepções regionais, nacionais e também internacionais. O termo lei provém de dois vocábulos latinos, que pode ser associado à expressão ligare, em latim, ou legere, ou legere, também em latim. No primeiro vocábulo, temos a designação que significa em português aquilo que se liga, aquilo que se vincula. A lei seria, portanto, um conceito que está associado a uma simbologia de vinculação, de agregar. E a segunda expressão, legere, significa aquilo que se lê, aquilo que merece leitura, que, portanto, é grafado, que, portanto, é escrito, que, portanto, fica registrado. Do ponto de vista prático e tradicional, o conceito de lei está quase sempre associado às ciências jurídicas, às expressões normativas do direito, quando se estabelece uma série de conceitos e normativos para regular, sobretudo, a vida social, para, de alguma forma, estabelecer o formato daquilo que se pode ser considerado lícito ou não na sociedade na qual o ser humano se encontra inserido. A expressão, portanto, lei, está quase sempre historicamente ligada a essas normas jurídicas para regular a vida social. Mas mesmo no direito, nós temos uma série de semânticas, polissemia, para associar a palavra lei, que tanto pode receber uma conceituação mais abrangente, mais universal, como também pode merecer a adjetivação ou a colocação técnico-específica do mundo jurídico. A lei, segundo os especialistas do direito, pode ter um sentido chamado sentido amplíssimo, que é toda regra, escrita ou não, grafada de maneira formal, técnica ou não, que tem alguma implicação jurídica e que, de alguma forma, está associado ao costume, ao hábito, ao padrão popular, ao repertório de comportamento arraigado, seja no folclore, que ao longo dos tempos passa a ficar arraigado na cultura e no modus operandi de cada povo, de cada sociedade, como também aquele conjunto de conceitos que formatam o direito específico e a constituição dos povos. Esse sentido amplíssimo, de alguma forma, se bifurca para aquilo que os especialistas do direito chamam de sentido amplo. No caso do sentido amplo, está associado a regras jurídicas exclusivamente escritas, quando há normas do direito que, de alguma forma, é escrita nas páginas dos documentos convencionais que contribuem para a regulação da sociedade. E, por fim, aquilo que é conhecido como sentido técnico escrito, que não são apenas normas jurídicas escritas, mas que tem uma validade importante
que tem uma relevância do ponto de vista coletivo e que quase sempre está associado à lei constitucional, à lei chamada ordinária ou às leis ordinárias e aquelas complementares, troca em miúdos e em suma, significa aquilo que está estruturado na Constituição dos povos e aquelas leis complementares que vêm, de alguma forma, contribuir para o entendimento e para o desenvolvimento dos construtos que estão presentes na Constituição. A lei, no entanto, o conceito de lei, parece ser uma espécie de arquétipo, para me utilizar a expressão do psiquiatra suíço Carl Gustav Jung, porque parece estar íncito na criatura, parece permanecer interno nela a busca de regras, de conceitos e de discernimentos para tentar entender a sociedade, para tentar estabelecer aquilo que é ético daquilo que não é, aquilo que equaciona os problemas da sua vida e aquilo que destrói, que aniquila. Essa dualidade filosófica da criatura, buscar equacionar os seus problemas existenciais através de padrões que ele estabelece como regras sociais, e à medida que o seu amadurecimento antropossociopsicológico, o seu amadurecimento psicossocial se dá ao longo das épocas, ao longo dos séculos, ele vai estruturando regras de convivência e, de alguma forma, refletindo através daquilo que é lícito, daquilo que não é lícito, na sociedade, formatando, portanto, o modo de funcionar da ética e da chamada civilização. É assim que encontramos, desde eras muito primárias e primitivas, o anseio da criatura de estruturar leis que possam fazer com que ele dialogue de maneira universal e estabeleça padrões de relacionamentos diplomáticos, internacionais, com os quais a criatura pode se entender e pode também possuir os freios adequados a fim de conseguir viver na civilização. Aliás, ela é muito básico que fez Sigmund Freud estruturar o famoso texto dele, O Mal-Estar da Cultura ou O Mal-Estar da Civilização. Freud estabelecia a ideia segundo a qual o ser humano, em face dos seus instintos, dos seus impulsos, que para Freud tinha associação com seus impulsos psicossexuais e que estariam de alguma forma recalcados abaixo da linha da memória consciente, no substrato que ele deu o nome de inconsciente profundo, para de alguma forma fazer com que o ser humano possa viver na sociedade, porque o conceito de ser humano para o pai extraordinário da psicanálise era de um animal domesticado pelas regras da sociedade, uma fera enjaulada que estava limitada pelas regras e que, graças a essas regras, a esses conceitos culturais, conseguia se reprimir nos seus desejos, nos seus impulsos, naquilo que gostaria de realizar, e que um certo nível de repressão seria essencial para viver bem na sociedade, pagando o preço de ser um indivíduo reprimido, neurótico, conflitiado. O ser humano, com todo respeito e com a valiosíssima contribuição que a psicanálise deu à criatura e à sociedade, mas o ser humano, para esse conceito psicanalítico, é um indivíduo sempre em conflito, vivendo diante de forças opostas, as forças inconscientes e as forças sociais, para me utilizar a expressão de Hermine Durkheim, um dos pais da sociologia contemporânea, forças sociais, que pressionam-no para se comportar dessa ou daquela forma. Mas é uma visão profundamente imediatista, materialista, objetiva. A grande verdade é que o ser humano sempre teve o anseio de buscar estruturar leis. Advoga-se na história jurídica do direito que, por volta de 1700, vamos encontrar uma das construções mais primárias das leis
ou pelo menos uma das primeiras tentativas de estruturar leis para regulamentar a sociedade, o famoso Código de Hammurabi. Hammurabi, que era o rei da Babilônia, que na sua época conquistou praticamente as regiões à sua volta, instaurando o chamado Império Babilônico, graças ao que também estruturou, associado com alguns auxiliares, um código de convivência naquele império grandioso, que seria as primeiras fundamentações de um conjunto de leis. Aliás, se estabelece historicamente que esse código de Hammurabi, 1700 anos antes de Jesus, segundo a maioria dos estudiosos, mas há uma corrente que diz que é ainda mais recuado esse momento, por volta de 2025 a 2050 a.C., é a partir desse momento que surge o conceito de pena de talião, ou lei de talião. Essa expressão que aparece historicamente pela primeira vez nesse código de Hammurabi, que tinha como fenômeno ou fundamentação básica a ideia de uma lei recíproca, distributiva, a partir do crime cometido, se estabeleceria uma punição compatível com aquele crime que fora engendrado. O conceito básico da lei de talião, palavra que daria origem à expressão retaliação, que de alguma forma está embutido em nosso inconsciente, particularmente em épocas primárias, quando a justiça era muito mais de vingança do que necessariamente de educação ou de ressarcimento do crime que foi cometido. Onde o Estado, por um lado, e as criaturas que eram operadoras do direito, entre aspas, do outro, rebaixavam ao nível do criminoso, aplicando penas cruéis, tão cruéis ou até piores do que aquelas que o criminoso desencadeou na sociedade. É o conceito de lei que a criatura, ainda em épocas recuadas e bárbaras da civilização, estabelece para tentar regular a sociedade. Esse código de Hammurabi, que influenciaria uma série de documentos históricos, legais, jurídicos, ao longo dos tempos, vai fazer época, particularmente o Talmud, particularmente as tradições sagradas orais do antigo povo hebreu, particularmente algumas tradições do povo egípcio, e principalmente o famoso Pentateuco, conhecido como Torá, mais conhecido atualmente como Antigo Testamento, particularmente os cinco livros de Moisés, quando ele estabelece um conjunto de leis que não eram apenas leis civis, leis penais, mas também leis religiosas. Porque na época hebraica do povo de Israel, na antiga Palestina, o judiciário e o religioso eram uma coisa só. Daí os doutores da lei, tão referidos na Bíblia, os fariseus, eram não apenas operadores do direito, juízes, mas também eram sacerdotes do templo, que tinham acesso à lei, que era uma tradição sagrada do povo, o Torá, particularmente os cinco livros escritos ou atribuídos a Moisés: Gênesis, Êxodo, Números, Levítico, Deuteronômio. Esses cinco livros que estruturariam o código legal da raça hebraica, do chamado povo eleito, estabelecendo de alguma forma a estrutura ética, legal, civil do povo antigo de Israel, da cultura hebraica que tanto nos fascina. E mais ou menos naquela época, um pouco depois, na Grécia, surge o chamado direito grego antigo, 700 anos antes de Cristo, onde os debates filosóficos, culturais na praça, em céu aberto, na ágora, as praças dos mercados, na polis, nas praças públicas, onde se debatiam questões culturais e filosóficas, particularmente na época dos grandes filósofos de Atenas, o florescimento belo de Sócrates, Platão e Aristóteles, do período helênico, quando os germens da futura democracia são desenvolvidos ali nas grandes discussões filosóficas e culturais.
É nesse período, 700 anos antes de Cristo, que se estabelece o primeiro código legal grego, firmado por um certo Drácon, que estabelece um conjunto de leis, particularmente enfatizando leis associadas ao homicídio, quando há uma estruturação, talvez pela primeira vez na história do direito antigo, uma estruturação acerca dos tipos de homicídio que a criatura poderia executar em plena sociedade grega. A preocupação com o homicídio, com o crime de lesa natureza. E, naturalmente, esses conceitos vão ser mais tarde reformulados e desenvolvidos por Solon, o antigo filósofo da Grécia, que também estabelece padrões jurídicos e culturais para, em 450, por volta, aliás, aproximadamente, 450 a.C., começar a surgir aquilo que é conhecido como Lex Romana, o direito romano, com as suas estruturações notáveis, que até hoje fascina o direito, particularmente o direito contemporâneo e os estudiosos da história do direito. Atribui-se o direito romano, a princípio, graças à elaboração de um conjunto de códigos que ficou conhecido como Lei das Doze Tábuas. Doze tábuas que deveriam ser estruturados. A semelhança do código de Hammurabi, que também foi estabelecido em uma pedra, a semelhança da pedra de Roseta, também estabelecido no Antigo Egito, até hoje com seus hieróglifos muito complexos, e que parece sugerir também desenhar ou apresentar a cultura dos egípcios, suas leis, seus costumes. E naturalmente que a Lei das Doze Tábuas estabelece 12 conceitos jurídicos que deveriam ser base fundamental do começo do direito romano. Entre eles, várias colocações que até hoje se discute, pelo menos na história do direito. Colocações a respeito da propriedade legal, do direito à herança, que parece, segundo a tradição histórica, ter surgido ao princípio do culto dos mortos, do culto dos deuses lares, para não perturbar a alma daqueles que viajaram no Lattes ou no Ledes, no rio da imortalidade, ficando perturbado com seus bens que deixou na terra, e a partir desse culto com os mortos, se estruturou o chamado direito de propriedade e as colocações legais a respeito da herança, a herança legal. E é nessas 12 tábuas que há uma série de elementos, entre elas, por exemplo, a tábua número 4, que fala do pátrio poder, uma sociedade patriarcal, que era a sociedade da Roma Antiga, em que o patriarca, o homem, tinha plenos poderes sobre os filhos, a esposa, a ponto de vendê-los, se for o caso, vendê-los em troca de remuneração financeira, inclusive tendo à sua disposição e ao seu dispor, podendo dispor da vida dos seus familiares. Eram, portanto, conceitos antigos que estabeleciam-se ali como base fundamental, que ao longo das épocas vem sendo desenvolvida, e foi desenvolvido, para mais tarde desembocar na estruturação do Senado Romano. As grandes discussões dos grandes políticos de Roma, mesmo antes de Júlio César, na chamada República, e mais tarde com os triunviratos romanos, vamos encontrar os grandes debates culturais e políticos, filosóficos a respeito da lei. Mais tarde, no entanto, o direito romano é abalado com as invasões bárbaras, 475 aproximadamente depois de Cristo, quando os hunos, os alanos, os visigodos, os normandos invadem a Europa, destruindo tudo e destroçando os patrimônios culturais da época com seus famosos líderes, Átila, Alarico I e II e os visigodos, para desencadear o terror e, naturalmente, que desembocamos mais tarde na Idade Média. A Idade Média é rica de colocações, desde o direito romano, que não morreu totalmente e que deveria aparecer nas relações internacionais entre os reis, particularmente porque Roma continuava sendo a capital do mundo, mas ao lado disso, em face do poder do dogma e do poderio da supremacia, da ortodoxia da fé, da predominância da fé, vamos encontrar ali
Em plena Idade Média, o chamado direito canônico, o direito divino, o direito estabelecido através dos métodos catequéticos, dos métodos primários, em que o próprio direito civil e legal era sobrepujado em relação a práticas consideradas legais nas escrituras sagradas e também nas tradições daquilo que os teólogos e sacerdotes escreviam a respeito da Bíblia e dos textos sagrados que não eram acessíveis à população, e o próprio feudalismo, nas suas relações de suzerania e vassalagem, abalou de maneira profunda esse direito que era, de alguma forma, a grande influência dessas relações, o direito divino dos reis, o direito em que se pedia a Deus uma solução de uma questão legal, profundamente arbitrária nas suas decisões, nas suas resoluções. Então vamos encontrar uma série de elementos que mais tarde recebeu a revolta, a discordância e naturalmente o ímpeto de grandes idealistas e grandes homens da humanidade que discordavam sobre ou em relação àquele pensamento de castração da humanidade. E vamos encontrar os grandes pensadores que contestam essa predominância do dogma. E vamos encontrar e alcançar os momentos culminantes do racionalismo, do humanismo, desde Erasmo de Roterdã a outros. Mais tarde, o empirismo, o iluminismo francês e os grandes pais da ciência como Galileu, Isaac Newton, Giordano Bruno, Nicolau Copérnico e outros, que sofrendo perseguição religiosa da instituição tradicional, não resistiram e não hesitaram em divulgar a verdade que os seus pensamentos extraordinários conseguiam ver e comprovar através das lentes da ciência que começava a se estruturar, que começava a seguir sem a própria religião, que não conseguia caminhar sobre os seus pés, e lentamente há um divórcio entre conhecimento racional, intelectual e pensamento religioso. É nesse momento que surge uma série de pensamentos que vão desembocar nas chamadas liberdades democráticas e o conceito de leis sociais, leis humanas de liberdade, de igualdade, de fraternidade, que vão desembocar particularmente na Revolução Francesa e no seu lema famoso e célebre, no seu famigerado slogan a respeito das liberdades democráticas e naturalmente desembocando em os pródromos do direito civil contemporâneo, dos elementos básicos do direito atual. E as leis passam a ser agora não canônicas, não religiosas, o Estado laico, isso é, sem uma influência ou patrocínio religioso, pelo menos teoricamente, naquela época, e os grandes avanços. O direito passa naturalmente a ter elaborações para dar dignidade à criatura, para proporcionar uma série de elementos salvaguardando os interesses das famílias, das relações interpessoais, o direito ao voto, a ser votado, a proteção mais tarde às minorias, para desembocar mais tarde, graças às grandes tragédias, porque normalmente é nas grandes tragédias que a humanidade desperta para elaborar leis mais humanas, bondosas e justas, é que surgiram uma série de organismos, até hoje famosos, a Cruz Vermelha Internacional, o apoio às minorias raciais, as minorias que são excluídas, as minorias que são consideradas, entre aspas, sobrepujadas, e vamos encontrar uma série de intervenções para naturalmente tornar a sociedade mais justa e mais feliz. Não obstante, toda essa colocação que fizemos, o direito, até hoje, segundo os especialistas, os melhores especialistas do direito penal, do direito civil, o direito enquanto ciência e enquanto conjunto do conhecimento humano tem os seus limites, tem as suas limitações. O direito consegue, inclusive, trabalhar em prol até da mudança das instituições, da mudança das regulações sociais, dos conceitos sociais, dos padrões, mas o direito tem limitações em relação à criatura em si mesma. E não falamos isso com relação a nenhuma crítica.
há limitações do direito e da lei em relação à própria criatura com ela mesma, na sua vida íntima, na sua vida pessoal e na sua vida com o próximo, em que o direito não pode regular, a não ser que se caia nas velhas colocações políticas arbitrárias do passado, em que se tentava de maneira alienada controlar até a própria crença do indivíduo, até o próprio pensamento do indivíduo, porque é impossível, através de uma perseguição religiosa, de uma imposição de crença, ou então através de um regime totalitário, como nós conhecemos no próprio século XX, que vemos regimes que tentavam coartar a autonomia individual, as liberdades individuais da criatura humana. O direito, portanto, tem essas limitações. Conversando com uma série de amigos que são da área do direito, eles falam e eles dizem que o direito tem a sua limitação, que é para regular atos exteriores, comportamentos que visam a afetar principalmente bens jurídicos que ofendem o próximo, bens jurídicos alheios, bens jurídicos de terceiros, que ofendem a dignidade, que ofendem o próximo, mas não consegue regular tudo, que nem deve e nem pode. Ainda hoje, conversando com um amigo nosso, o doutor em direito, o professor Fábio Roque Araújo, orador espírita também, ele me comentava algo que me deixou pensativo. Ele dizia que o direito penal, por exemplo, a área na qual também ele é especialista, o direito penal tem uma limitação, porque ele tenta, de alguma forma, regular essas atitudes, mas ele é impotente em relação a uma série de comportamentos, uma série de atitudes que o próprio direito penal é indiferente, não se interessa. Se eu tenho, diz o próprio Fábio Roque Araújo, eu estou citando ipsi verbis o que ele diz, se eu tenho um pensamento, um desejo de matar alguém, isso não é suficiente para que o direito penal possa me alcançar, mesmo que eu confesse que eu tenho um desejo de assassinar alguém. O direito penal não se interessa em relação a isso. É indiferente com relação a essa ocorrência, porque não pode punir o indivíduo porque ele teve um pensamento, porque ele teve um desejo. Ele não pode, naturalmente, justiçar o indivíduo por um ato que ele ainda não cometeu, do ponto de vista social, não é o interesse do direito penal. Um outro exemplo que ele mesmo citou, lesão corporal. A lesão corporal é alcançada pelo direito penal quando ocorre através de uma ação que ofende o corpo alheio, que é, do ponto de vista jurídico, um bem jurídico alheio. Mas se o indivíduo faz uma lesão corporal em si mesmo, não há nada no direito penal que possa alcançá-lo. Pode-se até estabelecer medidas para que possa encaminhar o indivíduo a tratamentos, porque talvez alguns operadores do direito entendam que o indivíduo está em sofrimento, mas não se pode puni-lo por ele afetar um bem jurídico que é dele mesmo. Ele agride o bem jurídico dele mesmo. O direito penal não se interessa por essa ocorrência, não tem nenhum interesse e é indiferente. O suicídio para o direito penal não é um crime, porque ele afeta um bem jurídico que é da própria criatura. Algumas pessoas dizem, mas é porque ele não pode ser justiçado depois de cometer um suicídio, porque ele não pode ser punido, porque ele já imaginou estar aqui. Mas não é por isso, porque senão a tentativa de suicídio seria passível de punição, embora o artigo 122. Mas o direito penal é indiferente, porque o indivíduo está, de alguma forma, afetando ou lesando o patrimônio que é dele mesmo, e que, do ponto de vista técnico jurídico, ele tem o direito de usar o seu bem jurídico como lhe aprouver. Então, o direito é inalcançável ou impotente para uma série de atos que merecem uma análise mais aprofundada nossa e que não deve, inclusive, fazer parte dessa realidade. É que vai dizer que se eu ficar pensando muito negativamente em relação a alguém, quiser fazer um trabalho de magia negra, e a pessoa que passa mal por isso, a pessoa morrer por isso, coincidentemente ou não, porque eu fiz um trabalho de magia negra por ela, eu não posso ser justiçado pelo direito penal. É, portanto, uma área que é inalcançável pelas leis humanas. E, naturalmente, há, portanto, limites
se há limites na punição ou no justiçar determinados atos que podem ser considerados infracionais ou transgressores, o direito também é impotente de limites no engrandecimento da criatura, no amadurecimento ou no melhoramento da criatura. O direito é contenção, é regulação da vida social, sem nenhum demérito para o direito. É regulação da vida social, da vida pública, da vida exterior, para a gente viver como civilizados, entre aspas. Isso é, não vivemos como animais, como bárbaros, apenas regulados por instinto. É esse é o objetivo maior do direito, e não está se negando à importância do direito, sem o qual estaríamos governados por um caos, em uma predominância do caos, como aconteceu em épocas passadas, quando não havia leis. A ausência de leis humanas há uma utilidade. Ocorre que há também uma limitação. Francesco Carrara, considerado por muitos o maior criminalista de todos os tempos, esse jurista extraordinário italiano, em uma das suas análises a respeito da liberdade, já que ele faz parte de uma corrente jurídica que apregou o livre-arbítrio, não é da corrente jurídica do determinismo do comportamento, do absolutismo em relação ao comportamento, ele vai dizer em um momento inspirado, em um momento de grande intuição, que o ser humano é moralmente livre. E só moralmente livre ele pode se responsabilizar pelos atos positivos e negativos que ele executa. E se ele é moralmente livre, ele necessita também de uma lei moral, e não apenas de uma lei humana, material. Francesco Carrara, sem ser religioso e talvez sem ser espiritualista, estava talvez antecipando na sua época a necessidade que a doutrina espírita, através de Allan Kardec, teve lugar de apresentar, quando o codificador pré-claro do Espiritismo, ao elaborar o Livro dos Espíritos, obra magistral da doutrina espírita, inaugurando uma nova época para a humanidade, uma nova mentalidade cultural. A 18 de abril de 1857, o Palais Royal, no coração da França, na Grande Banlieue, em Paris, na grande região do coração da França, quando ele apresenta na Livraria Danti, na mesma data referida, o Livro dos Espíritos, inaugurando a Era do Espírito Imortal, Allan Kardec apresenta uma doutrina filosófica, científica e com consequências religiosas e morais, provando em laboratório, com todo o rigor da pesquisa científica, com todo o empirismo da época, que nós somos seres imortais, que nós somos apenas a carcaça material, a estrutura de células e nervos, mas somos seres conscientes, somos seres psíquicos, somos seres extrafísicos, temporariamente mergulhados na indumentária ou no casulo de caráter material. E Allan Kardec, ao se interessar pelos grandes problemas do universo e da criatura humana, depois de provar a imortalidade da alma, depois de desvelar a realidade da interferência dos espíritos em nossas vidas, depois de confirmar o que toda religião afirma, porque toda religião diz que a alma é imortal, que há alguma coisa em nós que sobrevive após a morte, pelo contrário, seria um materialismo. Toda religião é espiritualista, acredita que há algo além da matéria. Mas o Espiritismo consegue provar, através do depoimento dos próprios imortais que voltam para se comunicar. Allan Kardec não apenas foi notável, embora não fosse original, a comunicação com os mortos está presente na história da humanidade. O que ele fez foi examinar a ocorrência, isento de preconceito e retirando qualquer superstição, para examinar o fato de maneira direta e frontal, sem, naturalmente, ideia preconcebida, para retirar a essência, as verdades contidas. Ele não ficava apenas estudando o fenômeno espiritual isolado. Sócrates conversava com seu anjo da guarda, seu Daimon. Mas Allan Kardec fez entrevistas com vários sensitivos de diversas partes do mundo, porque poliglota que era, sabia falar 5 idiomas além do francês, manteve correspondência com vários centros espiritualistas, através dos quais ele mantinha relações, e em alguns momentos relações presenciais, para colher aquelas informações
que as sensitivas, quase sempre meninas, adolescentes em transe, recebiam em fenômenos retumbantes que estão presentes na história da humanidade e na história sagrada de todas as religiões. O contato com os mortos, a contactação, o intercâmbio com aqueles que se foram. Allan Kardec dá um código de ética ao fenômeno, examina de maneira racional, fria, no bom sentido da palavra, e mais tarde, ao desdobrar, já na segunda metade do Livro dos Espíritos, ele se interessa em examinar as consequências daquele fenômeno. O fenômeno ele já conseguia provar, a alma imortal, o depoimento dos mortos, mas agora ele queria saber a consequência dessa realidade. E através de diálogos notáveis, os bons espíritos dizem a ele que há uma lei cósmica, uma lei moral, que estrutura o universo, uma lei divina. Allan Kardec entra na terceira parte do Livro dos Espíritos e se interessa em estudar essa lei divina, a partir do item 614, quando, nessa pergunta, ele interroga as entidades angélicas, que se deve entender por lei natural. E as entidades venerandas respondem: a lei natural é a lei de Deus. O homem só é infeliz quando dela se afasta. Consiste em proceder bem e evitar o proceder mal, porque a lei de Deus indica tudo que o homem deve fazer ou não deve realizar. E Allan Kardec então se interessa pelas ocorrências a respeito daquela lei, e os espíritos vão dizer que é uma lei que vibra no universo, e vai dizer: quando comeis demais, quando comeis em excesso, passais mal por uma indigestão do estômago. Não é Deus que castiga pessoalmente, ele estabeleceu uma lei de equilíbrio. Quando transgredis essa lei do equilíbrio, com engove ou sem engove, passais mal. A parte do engove é minha, é um acréscimo meu. Passais mal por conta dos excessos. Da mesma forma, a semelhança daquele que dá um soco na parede recebe na mesma intensidade a força que desencadeou na estrutura material, na mão, lei reação e reação de Newton. A segunda lei de ação e reação, a lei da física clássica de Newton, é uma lei universal. Deus estabeleceu a lei e não pune pessoalmente a criatura, porque não é um ser arbitrário, humanoide, caprichoso. Deus que a doutrina espírita oferece é um Deus cósmico, é uma inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. É uma causa incausada, que ao mesmo tempo que preenche o universo, transcende ao próprio universo, está fora dele. É uma realidade que a criatura ainda não tem condição de entender, mas por intermédio das suas leis, consegue pelo menos conceber o que ele não pode deixar de ser. Allan Kardec então estuda a lei divina natural, e os espíritos vão dizer que a lei divina é imutável, atemporal, e as leis humanas é que mudam ao longo dos tempos, à medida que o espírito cresce, evolui ao longo das encarnações, vai compreendendo melhor a lei divina, vai se aproximando melhor da lei divina, e vai, de alguma forma, também refletindo na sociedade essa compreensão, lentamente alterando as leis que estão à sua volta, modificando as leis, modificando a ética, e é assim que as leis humanas vão evoluindo, vão se desenvolvendo, aproximando-se das leis divinas, das leis universais. Allan Kardec, então, se interessa por essa realidade. E os espíritos vão dizer que a lei divina é uma só, mas que pode ser dividida em duas: leis materiais e leis morais. E os espíritos vão dizer: as leis materiais são da alçada da ciência, a lei da gravidade, dizemos nós hoje, a lei do eletromagnetismo, da eletricidade, a lei da força nuclear fraca, da força nuclear forte, são leis materiais que regulam a vida física. Mas há um segundo tipo de lei, leis morais. E os espíritos vão dizer: enquanto as leis materiais regulam a vida da matéria e a vida do corpo, as leis morais regulam a vida da alma. E os espíritos vão dizer: se uma é da alçada da ciência,
as leis morais é da alçada da religião e da filosofia. E nós, os espíritos, estamos interessados em revelar essas leis e em explicar essas leis. Allan Kardec não se interessa, e os espíritos vão dizer, com um objetivo didático, dividimos a lei divino-natural, que é uma só, em 10. Lei de conservação, lei de destruição, lei de adoração, o sentimento religioso que vai ser desenvolvido, lei de progresso, lei de liberdade, lei de igualdade, e assim por diante, até coroar na lei de justiça, amor e caridade. A lei é uma só. E Kardec pergunta, mas por que dividi-las? Para que o homem possa compreender de maneira mais clara o seu proceder em diversas situações da vida, nos seus diversos contextos, porque no passado essa lei já foi pregada, já foi dita pelos grandes missionários, mas o homem não entende, até porque a palavra dos missionários era abstrata, era simbólica, era metafórica. É necessário nos tempos atuais de ciência e de tecnologia falar de maneira clara, de maneira direta, de maneira frontal, para que não haja qualquer dúvida, dizem os espíritos na questão 627. Mas na questão 621, Allan Kardec pergunta, onde está escrita a lei de Deus? E os imortais respondem, na consciência. É a resposta mais importante de toda a história da teologia. Quantos teólogos, ao longo das épocas, quiseram responder essa pergunta dizendo, no Alcorão, no Bhagavad Gita, nos Upanishads, no livro dos mortos do Tibete, no livro tibetano dos mortos, no livro dos egípcios, na Bíblia, no Talmud, no Vedanta, numa série de livros da história sagrada das religiões. E os espíritos respondem na consciência, que vale dizer que as leis estão dentro de nós, vibram dentro de nós. Deus está dentro de nós através das suas leis. Então essa é uma colocação extraordinária. E os espíritos vão dizer que os missionários que reencarnam na Terra de vez em quando vêm revelar essas leis. Kardec pergunta, mas por quê? Para quê? Se as leis já estão dentro. E os espíritos respondem, porque a matéria causa o nevoeiro no indivíduo. E o espírito muito ligado à matéria procura esquecer e ignorar as leis. E essas estrelas missionárias descem à escuridão onde estamos para nos iluminar e nos lembrar da lei que está dentro de nós. É por isso que a gente pega um livro sagrado de religião e aquilo nos toca. É por isso que a gente pega uma Bíblia, a gente pega um livro espiritualista ou um livro de mensagem atual e aquilo nos toca, porque está dentro da gente. Porque aquilo causa ressonância. E isso que é o extraordinário, isso que é o fantástico, isso que é o maravilhoso. Allan Kardec então se interessa e pergunta, e esses missionários, como são? Os espíritos na 624 vão responder. São homens inspirados por Deus. Não se pode negar que eles, através dos atos e das palavras, não desmentem nas suas condutas. Porque Deus não se serve da boca do mentiroso para ensinar a verdade. Ao que então Allan Kardec, na 625, pergunta aos imortais, qual é o tipo missionário que Deus ofereceu à humanidade para ser o guia e modelo máximo? E a resposta é a mais curta e sintética de toda a obra, com 1019 perguntas. Jesus. Essa pergunta somente deu origem ao Evangelho, segundo o Espiritismo. Graças a essa resposta, Jesus é o tipo mais perfeito. Ora bem, se ele é o tipo mais perfeito, a sua doutrina é aquela que reflete melhor as leis morais, a lei divina, a lei universal, a essa ética cósmica. E Allan Kardec vai examinando até chegar à conclusão com os imortais, quando os imortais dizem, essas 10 leis que estamos apresentando para vocês, essas 10 leis que estão estruturadas agora, é para facilitar a compreensão. Mas essas 10 leis é apenas uma lei, por isso dissemos, é a lei divina, que é a lei de amor. Por isso ele coroa, eles coroam a terceira parte do livro dos Espíritos, na última lei, chamada lei de amor, justiça e caridade, que na verdade é a síntese de todas. E os Espíritos falam de Jesus, dizendo, Jesus já havia ensinado isso, mas o ensino dele não foi muito compreendido, é por isso que estamos esmiuçando agora, para que a criatura compreenda. Mas Jesus já ensinava, por isso ele resumiu toda a lei do Torá, a lei judaica, a lei civil, em amar a Deus acima de todas as coisas. Ele não falou nada de novo.
Porque na verdade já havia isso no Torá. Moisés já havia pregoado o amor a Deus, a Yahvé, acima de todas as coisas. Então, para não ser incriminado pelos fariseus que sempre faziam sindicato em cima dele, ele responde: amar a Deus acima de todas as coisas, derrubou os fariseus, porque ele estava dentro da lei. Não podia levá-lo à justiça. E vai olhar para eles e vai dizer: mas eu dou um seguinte que é semelhante a esse: amar ao próximo, como se ama a si mesmo. Já havia amar ao próximo no Antigo Testamento também, mas o próximo para o hebreu era parente, era irmão de sangue, eram seus. Para não restar dúvida, aí ele transmite um discurso muito estranho quando ele diz: aprendeste o que foi dito, amareis o vosso próximo e odiareis o vosso inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem àqueles que vos perseguem e vos caluniam, a fim de receber a recompensa do Pai que está nos céus. Porque se amais apenas aqueles que vos amam, qual a vossa recompensa? As pessoas de má vida fazem a mesma coisa. Quanto a vós, sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celestial, que faz chover sobre os bons e os maus, que faz nascer o sol sobre as pessoas de bem e também para os ingratos. Sede perfeitos, como perfeito é o Pai Celestial. Lei de amor, justiça e caridade. Por que os Espíritos colocaram três expressões e não apenas lei de amor? Lei de amor resumiria tudo. Mas é a necessidade do mundo espiritual explicar para deixar claro para todos nós. Porque o amor só, a palavra amor, aliás, foi toda deturpada. O amor foi associado a um deus da mitologia grega, que era um cupido. Eros, cupido que estava sempre flechando os corações. Eros, que tinha noção do nosso erotismo. Daí cupido é aquele que tem noção da cupidez, da nossa sensualidade. É amor. Era esse amor. E assim, ao longo do tempo, o amor sempre foi muito transtornado, alterado. Então, talvez amor. Ah, eu amo muito, mas eu prefiro ficar na minha ilha isolada, amando a humanidade e não fazendo nada. E achar como que eu sou merecedor de todas as glórias. Justiça. O amor é o sentimento. A justiça é o quê? A retidão de caráter. O comportamento correto. O comportamento austero consigo próprio. Que a gente adora ser severo com os outros, mas com a gente, a gente sempre tem uma desculpa. A austeridade consigo. E por fim, a caridade. Porque a caridade é um sentimento de amor em ação. Então não resta dúvida. O amor é o sentimento. A justiça, que é a retidão do próprio comportamento. E a caridade, que é aquele amor na ação do bem. A cada um segundo suas obras, como disse Jesus. Kardec, para não deixar dúvida, pergunta aos Espíritos na 874: qual seria o caráter daquele que praticasse a justiça? Não, porque está falando justiça. Daquele que praticasse a justiça na sua mais alta pureza. E os Espíritos respondem: do verdadeiro justo, a exemplo de Jesus. Porque o verdadeiro justo é aquele que pratica o amor e a caridade em relação ao próximo. Ora bem, não há justiça sem amor e não há amor sem justiça. Porque se a pessoa ama e é injusta, ou é justa e odeia, já não há nem justiça, nem amor, nem caridade. Então há uma expressão. Allan Kardec volta na 886 e pergunta aos Espíritos: qual o sentido da palavra caridade, como Jesus entendia? E os Espíritos dão resposta que é uma síntese universal: benevolência para com todos, indulgência com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Note que ele falou benevolência, não é beneficência, porque beneficência é ação social, é a filantropia. Benevolência, isso é agir, benevolência, é o modo de agir, e não agir em si mesmo, a forma como a gente faz, como a gente age com o próximo. Tolerância com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Tolerância, que tem a ver com a compreensão. E perdão, que tem a ver com convivência. Quem convive vai ter necessidade de perdoar. Porque na convivência a gente vai se ferir. É inevitável que com os mais próximos a gente vai se ferir. Porque às vezes a gente age de uma forma e afeta o outro, as nossas imperfeições e as imperfeições do outro, e vice-versa. Então são colocações extraordinárias. E os próprios imortais dão depoimento do valor da caridade, do amor e da justiça no mundo espiritual após a morte, quando vem dizer como estão, como se encontram, como vivenciam a vida após a morte.
dando demonstrações do seu estado após a vida física. Quem participa de mediúnica sabe como é notável as excelências do mundo espiritual. Desde aqueles que não se conduziram bem na terra, e não há diferença para ninguém, que é desperto no além, conforme procuraram mentalmente nas suas vidas. Aqueles que procuraram desequilíbrio, têm desequilíbrio no além. Aqueles que procuraram paz, têm paz. Pede e obtereis, disse Jesus. Batei na porta e ela abrisse-vos-á. Buscai e achareis. É uma questão de querer e receber aquilo que se quer. Psiquicamente falando, mentalmente falando. Quantos espíritos que despertam além do túmulo conforme a vida, despertam da mesma forma. Aqueles que se conduziram bem, sem exceção, desencarnam e despertam muito bem. Amparados. E aqueles que se conduziram de maneira agressiva, egoísta e violenta, desencarnam mal, sem exceções. Mesmo quando já são amparados, estão naturalmente arrependidos da vida que levaram. Certa vez eu falei isso aqui nessa casa e alguém ficou muito magoado. Porque eu falava que não há exceções, é a lei universal. É isso que a doutrina espírita nos ensina. E a pessoa ficou magoada porque tinha um parente que desencarnou mal. Mas minha vida, não fique tão infeliz assim, porque eu tenho vários parentes na minha família que desencarnaram péssimos. Porque a pessoa acha que o Alexandre está falando para ela, para punir ela. Como é que eu posso, por exemplo, dizer que uma pessoa que foi usuária de droga e morreu de overdose desencarnou ótima? Eu estou mentindo. E tudo que se tem em relação a isso é mentira. Pode ser que ele até se comunique já amparado melhor. É claro que ele vai dar uma notícia dizendo que está bem. Como se eu viajar e tiver uma viagem péssima, eu não vou chegar lá do outro lado e ligar para a minha família. Como é que foi a viagem? Foi péssima, porque estou quase morrendo aqui. Vou matar o povo. Eu vou dizer, está tudo bem. Já fiz a travessia. Vou dar uma mensagem de conforto. De consolo para os familiares. Eu estou em paz. Em paz se entenda. Mas é óbvio que estamos diante de uma realidade, de uma lei. Então, a doutrina espírita é extraordinária, mas a misericórdia de Deus também, que nos dá sempre novas oportunidades, que nos esteja novas experiências, que nos dá também um alerta de que o suicídio é uma porta falsa, uma porta que gera o cair no abismo do nada, e de mais sofrimentos e mais angústias, que os excessos não valem a pena. É um prazer de agora, até fútil, momentâneo, que mais tarde vai gerar tanto desprazer, começando nesta vida através do tédio, da falta de paz, da falta de contato consigo mesmo. Então a doutrina espírita é extraordinária, porque vem nos convidar à iluminação, vem nos dizer através dos imortais que cada um é como é, e cada um vai despertar como viveu aqui na Terra. Isto é, nós somos donos do nosso próprio destino. Não faz muito tempo, em uma sessão mediúnica, um dos médiuns de nossa experiência mediúnica entrou em transe e deu uma comunicação. Graças a Deus foi ele, porque poderia ser outro e ficar enviesado. Mas era o próprio genitor dele que se comunicava em sessão mediúnica. E ele, ao despertar, que acompanhou de maneira semi-consciente o fenômeno, despertou confuso. Mas como vinha por intermédio dele, ele tinha uma ideia totalmente do pai que estava na vida, para a vida espiritual. Foi um delegado de polícia aqui da Bahia, morou em Feira de Santana e foi assassinado quando ele tinha 4 anos. Hoje ele tem 44, portanto passaram 40 anos. E quando ele deu o depoimento, falava das suas angústias, do seu desejo de se vingar, da frustração de ter a sua vida física rompida. E quando a pessoa voltou com o médium, amigo nosso, dizia, meu Deus, meu pai, até hoje está nessa mesma situação. Foi o tipo de moral que ele cultivou, porque ele era um temperamento forte. Ele tinha determinados hábitos censuráveis, não conseguiu superar ainda aquela coisa, depois de 40 anos. Porque o espírito perde a noção de tempo e cria como ideoplastia uma realidade em torno, uma espécie de psicosfera que fica cultivando. Quantos de nós também não criamos fantasias? E lembramos de uma coisa, sentimos as mesmas emoções, positivas ou negativas. São ideoplastias. E ele dizia, se viesse através de outro médium, eu não acreditaria, mas veio através de mim. Meu pai ainda está nessa situação. Então, a vida espiritual é uma consequência daquilo que se permite na vida física. E naturalmente que não há fantasias. Não há fantasia de pistolão no além, de
de beatificação, e a pessoa fica beata só porque eu beatifiquei. Então eu me recordo, eu falei isso recentemente em um grupo de estudo, de Inácio de Loyola, santificado pela Igreja Romana, pelo Papa Paulo V, tornado santo, matou tanta gente, destruiu vidas, inclusive dos indígenas, que era o exemplo de uma pessoa que convertia os outros ao Evangelho de Jesus numa época dantesca. Quando me recordo de Torquemada, o grande inquisidor, o pai da Santa Inquisição, beatificado, considerado um ícone da santificação. Será que essas criaturas estão santificadas no reino dos céus só porque alguém diz, agora está santificado? Seria fazer de Deus um espetáculo circense. Não se pode pensar dessa forma. Cada um é aquilo que cultivou, porque a iluminação é pessoal e é intransferível. Ninguém pode se iluminar pelo outro. Ninguém pode conseguir iluminação pelo outro. Nem o guia espiritual, porque eu vejo o ponto, ah, cadê meu guia? Está fazendo parte dele. E está evoluindo, porque ele também tem a evolução dele. E ele se preocupa com a evolução dele. O guia é um espírito amigo que está lhe ajudando. Mas não é um empregado remunerado seu. Ele tem coisa a fazer. E às vezes eu vejo pessoas, médiums, ai, cadê meus guias? Ele diz, olha, quando você desencarnar, o guia vai estar reencarnado. O que você vai fazer uma lenha agora sem seu guia? Porque ficou dependente emocional do guia. Os guias não são para isso. São amigos mais experientes que nos estimulam a fazer a nossa parte, a realizar o nosso esforço, a avançar. Porque a iluminação é pessoal, ninguém vai poder se iluminar pelo outro. Ninguém vai poder naturalmente desenvolver. Recentemente, ontem, eu vi um vídeo do médium Divaldo Franco, ele dizendo que alguém chegou a ele e disse assim, ah, mas meu marido é excelente, mas não é espírita. E Divaldo disse, mas se ele é excelente, para que ser espírita? Já é excelente, não precisa ser espírita. Então, é até melhor ele não ser espírita, porque de repente ele é espírita e deixa de ser excelente. O espiritismo é uma ferramenta para a gente chegar a essa excelência. E quando a gente é espírita, não é excelente. Então, se seu marido é excelente, maravilha. Mas é o nosso capricho, está tudo bem, mas o meu capricho é de querer moldar o outro, de querer convencer, de querer impor as minhas paixões para o outro. Porque o espiritismo é bom para mim, talvez não seja bom para ele. Ou talvez ele não se identifique, pelo menos agora. E não vai mudar nessa encarnação. E a gente se desgasta, perde a vida inteira tentando converter aqueles que estão à nossa volta, gasta um latim, gasta saliva, gasta fosfato no cérebro e vai desencarnar e vai ficar tentando convencer uma lenda mesmo. Não é essa a proposta do Espiritismo. O Espiritismo não se interessa em converter ninguém e sim em expor, ensinar aqueles que estão interessados em uma proposta educativa para uma vida melhor. Principalmente, diz Allan Kardec, àqueles que não têm uma religião, que não se identificam com outras propostas filosóficas. Então, essa realidade que o Espiritismo vem nos trazer através da lei de amor, de justiça e caridade, que vem retirar o véu da fantasia que nós, até mesmo nós, criamos. Ai, porque o meu obsessor, ai, porque a obsessão somos nós que criamos através da minha conduta, a minha conduta mental. Se eu sou depravado, se eu sou promíscuo, eu vou estar com espíritos iguais a mim. Além das afinidades psíquicas, se eu sou uma pessoa boa, honesta, do bem, eu terei companhias equivalentes. A nuvem de testemunhas do apóstolo Paulo. Ah, mas se eu tenho um obsessor, beleza, que bom para o obsessor. Agora eu vou fazer meu bem, vou praticar o bem, se ele quiser continuar comigo, ele vai ser doutrinado pelo meu comportamento. Já talvez eu me sinto em uma entidade espiritual que se acercava de mim, e mediu que ele vai dizer, eu vou te destruir aonde você for, eu vou. E aí eu disse mais. Disse assim, olha, você dorme, come. Eu não, eu tenho 24 horas para ficar ali. Bem, mas se você me seguir, aonde eu for, você vai ser ótimo, porque você vai para o centro espírita, vai ouvir o evangelho, então vai ser maravilha. Então eu vou ficar que nem aquele coelhinho correndo da casa, da caça, que nem aqueles desenhos animados. Ele começou a dar risada com um amigo meu. Então, naturalmente que largar essa coisa temerosa do obsessor. Eu me lembro que Divaldo certa vez comentou em uma outra oportunidade que um obsessor o perseguia e causava aflições à sua mediunidade, desabrochando, durante muitos anos. E ele foi a Chico Xavier, quando conheceu Chico, Chico entrava em Pedro Leopoldo, e foi a Chico e disse, Chico, mais tarde, seria o espírito que ele chamaria de máscara de ferro, conforme o senhor fala, Chico.
Chico, esse espírito está me perseguindo há 300 anos, desde 1700 e pouco, em uma ocasião na França, que ele diz que eu prejudiquei e agora ele quer se vingar. 300 anos, eu não tenho treino, eu não tenho paz, ele me atormenta. E Chico diz: ah, Divaldo, você não sabe. Um dia eu estava muito mal, tive derramamento de bilis, havia contraído tuberculose, estava com problemas ósseos, a minha próstata estava com suspeita de câncer, estava com uma série de doenças e fui me arrastando ao grupo espírita da prece para as comunicações mediúnicas, para o transe. Fui me segurando nas colunas do centro, muito mal, doente. Até que uma entidade que me atormenta desde a infância se apresentou a mim e disse assim: você está tão mal, você está tão mal, que eu vou deixar você um pouco, porque tudo isso que está acontecendo com você já está fazendo o meu trabalho. Então eu vou deixar um pouco de você, porque você já está se destruindo aí, já está muito mal. Então eu preciso fazer a minha parte. Essa entidade, Divaldo, está comigo há 1900 anos. Remonta a quase a época do Cristo. E é uma questão litigiosa de muito tempo. E eu fiquei: ai, graças a Deus que ele me deu uma trégua. Depois que a saúde começou a melhorar, ele apareceu e voltei para o nosso litígio, para o nosso... Então, essa coisa de: ah, você tira o obsessor aqui, não é tomar que tira o mundo. Mude a conduta moral que você vai sair da obsessão. Não há ninguém que possa se iluminar por você. Os tratamentos espirituais são misericórdia divina para nos dar forças a enfrentar. Se a pessoa não mudar o juízo, não alterar a mentalidade, vai ficar fazendo tratamento espiritual até a próxima encarnação e vai ficar obsidiado. Porque não é essa a proposta do Espiritismo, diz Allan Kardec. Então, meus amigos, gostaríamos de encerrar falando da beleza da lei de justiça, de amor e de caridade. Cultivar o bom, cultivar o belo, cultivar o nobre, cultivar o não imediato. Já notaram, a gente sempre cultiva o imediato. Eu já contei aqui, vale a pena repetir, uma anedota que narra um pescador que estava pescando e um sujeito chegou: o que você está fazendo? Eu estou pescando. Mas você pesca quantos peixes? Só um peixe. Eu como e amanhã eu pesco de novo e levo para a minha família para comer junto. Por que você não pesca dois peixes? Para quê? Você come um e vende o outro. Para quê? Para comprar uma outra vara de pescar. E para quê? Porque com duas áreas de pescar você pesca quatro, come um e vende três. Para quê? Para comprar uma rede. E para quê? Porque com uma rede você joga e aí pesca 50, come um e vende 49. E para quê? Para comprar um bar. E para quê? Para ir mais fundo do mar e pescar 100 peixes, come um e vende 99. E para quê? Para que com dinheiro você possa comprar de repente um frigorífico. E aí você de repente pesca 200, congela o excedente, vai vendendo e tem mais dinheiro. E para quê? Para comprar uma casa confortável. E para quê? Para ficar bem na casa, confortável, para descansar, dormir. O pescador disse: meu senhor, para que tanto trabalho se eu já estou descansando? É claro que não é uma apologia para a ociosidade, mas essa questão de sempre as coisas imediatas, as coisas mais naturalmente imediatas, sem naturalmente levar em conta a beleza que devemos desenvolver em nós, o contato com o mundo espiritual, o esforço que devemos realizar. Narra que Teresa d'Ávila, certa vez, estava em uma grande tempestade na cidade de Ávila, chovendo muito, ela atravessava um rio. E ao atravessar o rio, ela tombou, não sabia nadar, estava prestes a morrer afogada. Ela orava, tinha uma mediunidade espetacular da Idade Média, uma das mais notáveis médiuns da Idade Média. Ela orou e pediu ajuda a Jesus. E nesse momento, viu a figura majestática do Senhor, que estende as mãos e ajuda a retirá-la. E ao retirá-la, depois de grande sufoco, a tempestade, Jesus olha para ela e diz: vê, Teresa, vê como eu trato aqueles que me amam, aqueles que são fiéis a mim. E Teresa disse: compreendo, Senhor. É por isso que tem tão pouca gente fiel ao Senhor. Então, essa ajuda espiritual, essa ajuda que, repetimos, a lei humana condena, absolve, mas não consegue iluminar a criatura. Poderíamos, meus amigos, na palestra de hoje, fazer uma mensagem de autoajuda, falar que você pode ser feliz, é só mentalizar. Ou então presente é presente, por isso o nome é presente, então viva o presente agora. E fazer essas coisas maravilhosas que a gente pode ouvir até em outro lugar, sem nenhuma crítica, autoajuda. Mas a doutrina espírita é uma proposta mais profunda. Cultivar a felicidade, cultivar a alegria de viver,
mas também enfrentar as sombras que carregamos, enfrentar os obstáculos que estão em nossa frente. Jesus nunca prometeu aos discípulos um mundo maravilhoso e paradisíaco aqui na terra. Pelo contrário, advertiu a eles que eles teriam que realizar um grande esforço para alcançar a plenitude e a paz. Então, qual é o nosso esforço? Não é do martírio, do holocausto. É o esforço de vencer as nossas imperfeições, superar o egoísmo. É o holocausto do orgulho. É desenvolver naturalmente a bênção de fazer o bem para, de alguma forma, cultivar e conseguir alcançar o amor, a justiça e a caridade que Jesus houvera nos ensinado. Há tanta dor por aí. Há tanto sofrimento explodindo. Há tanta dificuldade que nós devemos silenciar um pouco, parar um pouco, para pensar o que é que estamos fazendo da nossa vida. O que é que podemos fazer da nossa existência para sermos mais felizes, para sermos mais plenos, para sintonizar com essa lei de amor, justiça e caridade, que começa na justiça, no amor e na caridade para conosco mesmos, a fim de poder oferecer justiça, amor e caridade com relação ao nosso próximo, para não sermos enganados em relação ao que é o verdadeiro amor que Jesus nos ensinou. É o amor lúcido, é o amor da revelação, é o amor do direcionamento sublime das virtudes. Não é o amor apenas apaixonado e racional, mas é o amor que dignifica a criatura. E por fim, lembro-me que certa vez uma entidade espiritual nos disse, lembre-se, que Jesus sempre trouxe ensinamentos e ofereceu várias mensagens. E nunca exigiu nada de ninguém e a ninguém. Apenas nos pediu uma coisa, o amor. E no momento final, também exclamou que vos ameis uns aos outros. O amor, portanto, sintetiza, porque é a emoção mais sublime que a criatura amadurecida psicologicamente pode desenvolver, pode viver na Terra. O amor nessa lucidez mais ampla, que naturalmente visualiza o que deve, o que pode fazer, em detrimento daquilo que não pode e que não deve executar, a fim de ser feliz aqui na Terra. Portanto, meus amigos, se por acaso experimentamos sofrimentos, continuemos na ação do bem, na ação dignificante, porque na ação do bem geraremos a paz ao nosso redor e a benefício de nós mesmos. Muita paz.